A sorte que ele tem suspensão ar. Ó, senão ele ia afundar aqui à frente, ó. Ai, ai, ai. Agora pra subir aqui. Esse busão tá qualificado, hein? Tá top demais. Fala, meus queridos. Bem-vindos pra mais um vídeo da nossa série Vida de Caminhoneiro. Hoje estamos aqui dirigindo um busão, porque meu Scania 112 tá danificado. A gente botou lá na mecânica do Tião pra vender. Beleza? Estamos pegando alguns trabalhos aqui e estamos trabalhando de motorista de busão. Estamos aqui no bairro Jaco Piranguinha e a gente vai pegar uma estrada de chão bruta, galera. Vou atravessar aqui a rodovia. Porque a gente vai pegar uns funcionários de uma empresa aqui no interior, galera. Numa fazenda aqui do interior, tá? Ah, mas por que tá de ônibus escolar? É, cidade interior é assim, né, galera? Prefeitura manda, vai buscar de ônibus escolar, é assim, né? Quando precisa, prefeitura usa ônibus escolar pra transportar de tudo, né? É isso aí mesmo. E como a gente tá precisando de serviço, que a gente não pode ficar parado, né? Enquanto o nosso Scania 112 tá lá arrumando, deixa eu abrir o vidro aqui. Levantar bem à frente, que já tô vendo, né? Levantar bem à frente aqui, que a gente vai pegar um trechinho de estrada de chão brabo aqui. Abriu o vidro. Beleza. A porta também abre, mas vamos deixar fechada. E vamos seguir, galera. Já deixa o teu joinha, compartilha, segue a página aí pra não perder os próximos vídeos. E quem quiser me seguir lá no Insta, que termina com o Instagram, @canalgabrilos, beleza? Tá pegando a frente ainda. Vambora, vamos pegar trecho de atoleiro, galera. Vamos passar dentro do riozinho também, tá? Então acompanha aí, meus queridos. Ônibus escolar. Vamos lá buscar eles e vamos trazer de volta. Arranjindo, busão. O que tá pegando é a frente, que eu levantei bem. Lá no final da... Lá no final desse trecho. Meu Deus do céu. Dizem que tá... Tem um trecho alargado aqui na frente. E a gente vai ter que passar dentro. Meteu o pé. A estradinha não tá ruim não, galera. Tá boa. Até o momento tá boa. Até a hora que a gente pegar esse trecho alargado, né? Tô de quinta marcha, tá 50 por hora, tá tranquilo. Agora 9h15 da manhã de uma quinta-feira, ó. Ó o trecho ruim aqui, ó, que eu falei, ó. Ah, o que eu dizia? Ó. Terceirinha agora. Aqui vamos com calma. Não quero quebrar a frente do meu... Do meu ônibus, né, galera? Do meu não, né? Sou funcionário, mas... Tem que cuidar, né, galera? É o nosso trabalho. Bem pelo meio aqui onde tá passando a roda do outro caminhão que passou aqui. Tá terceiro, vamos ver se vai. Opa, deu uma apanhadinha, mas foi. Não, não, depois vem carregado, vem pesado. Deixa sempre bem erguido a frente. Pra não pegar e não ficar batendo, né? Terceirinha, 27 por hora. Beleza. Olha os boizinhos ali, ó, o gadinho, ó. Olha o gadinho aqui, galera. Fazenda, estradinha interior. É, coisa linda, hein. Vambora. Uma água aqui, se precisar. Olha como balança a água ali, ó. Será que vai ser até lá com essa estrada ruim, galera? Aí complica a nossa vida, né? Aqui o trecho alagado que eu falei, ó. Aqui é o trecho alagado que o pessoal me contou que ia ser, ó. Devagarinho, que eu não sei se é fundo. Devagar, galera. Não sei se é fundo isso aqui, não. Ó. A sorte que ele tem suspensão a ar. Ó, senão ele ia afundar aqui à frente, ó. Levanto bem o máximo que der. Opa. Não, mas não é tão fundo não, galera. Ai, ai, ai. Agora pra subir aqui. Será que ele sobe, não patina? Ah, patinou. Mentira.
Bora, meu querido! Joga pra um lado, joga pro outro, joga pro lado. Vamos, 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 vamos. Vamos, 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 vamos. Joga pra um lado, joga pro outro. Sabia disso, galera? Isso aqui na vida real funciona, tá? Se tu jogar pra um lado e jogar pro outro, se tu atolar o teu carro, teu caminhão aí, ó, faz isso aqui, ó. Joga pra um lado, joga pro outro, funciona na vida real, tá? Pra quem não sabe, eu já fui operador de retroescavadeira na vida real. Isso funciona. Aí passamos, beleza pura. Passamos aquele trechinho alagado. Agora é só buraqueira, né? Buraqueira aqui a gente vai deixar sempre a suspensão na parte mais alta, né? Olha os gadinhos aqui, ó. Nelore, é Nelore isso aqui, né? Boizinho Nelore, não é? Acho que é da raça Nelore. E vamos evitar passar dentro do buraco pra não quebrar o para-choque dianteiro, né, galera? Segura! Casinha bem simples. Vambora, vamos seguindo. A pior que é lá no interiorzão pegar os caras. Deus o livre, galera. Ainda bem que não tá vindo trânsito nenhum aqui, né? 9h30 da manhã, o pessoal deve estar trabalhando, né? Na roça, na lavoura aí, ó. Aqui tem roça de cana, tem roça de banana, vocês vão ver ali pra frente. Aí tem criação de gado, né? Ó, estão trabalhando aqui, ó. Ó o Fuquinho, ó. Fuquinho branquinho. Pra ir lá pra dentro, ó, se a gente quiser. Mas não, a gente tá trabalhando, né? Não é hora de passear. Ó aqui, ó. Plantação de cana que eu falei pra vocês, ó. Plantaçãozinha de cana. Ali pra frente tem plantação de banana, se eu não tô enganado. Segura, segura. Calma, rapazes. Calma. Vamos proteger aqui o ônibus escolar, né? Não é nosso, mas a gente tem que cuidar pra não quebrar, né, galera? Pra gente sempre ser... Sempre que a gente precisar, eles contratar a gente. Ó o gadinho aí, ó. É gado ali, ó. É Nelore, né? É Nelore, né? Essa raça de gado, essa marca de gado. Essa marca é boa. Vamos. Vamos. Vamos com calma aqui pra não pegar a frente. Parece que tá ficando mais um trechinho ruim aqui. Mais um trechinho tá aparecendo. Vai ter mais atoleiro? Será que vai ter mais atoleiro aqui pela frente? Bora. Tá pegando, ó. Tá desviado no buraco. Vou jogar aqui assim. Tá um buraco bem no meio. Tá pegando ao fundo, cara. É o fundo do ônibus. O que é isso aqui? Tá toleiro também? Achei que era alagado também. Ah, fazendinha aqui, ó. Entrada de uma fazenda. Ó. Legal, hein, galera? Uma fazenda aqui, ó. Um açude. Tá pegando ao fundo do ônibus, galera. Vocês acreditam nisso? Pegando, eu acho que é o fundo, porque a frente não tá pegando. A frente tá alta. Vamos, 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 vamos. Pé no fundo. Vou jogar bem aqui assim, deixar sempre o buraco no meio do busão. Tem galho de árvore ali. Tem que desviar também. É, tem pressão. O motorzinho tá bom. Vou pegar, desviar do galho e desviar do buraco, né? Ele subiu bem. Bora. A entrada da fazenda do cara aí, ó. Legal a fazenda ali, gostei. Vamos ver, quem sabe a gente conhece ela por dentro. Esse dono, hein. Ui, segura. Ah, mais um trecho de atoleiro. Segura, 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 segura. Segura. Tá pegando é a frente, cara. Não é a frente, não. Que isso? Subi no barranco. Mais a entrada de uma fazenda aqui, ó.
podemos é dar bobeira pra ficar atolado aqui, hein? Deus o livre. Abrir bem pra não subir no barranco de novo. Tá bem aberto aqui, ó. Vamos dar bobeira, galera. Isso. Aí, acabou a toleira. Agora é só buraco. Meu Deus do céu. É pior o buraco, galera. Vou dizer pra vocês. O trecho de atoleira é mais tranquilo. Calma, calma. O trecho de atoleira é mais tranquilo do que o trecho buracado. O trecho buracado fica batendo muito a parte de baixo do ônibus. E aí eu fico nervoso, né? Eu acho que é lá na frente, galera, ó. Segundo meu GPS. Estamos chegando, olha ali o GPS. Eu acho que é ali na frente, graças a Deus. Estamos chegando e não quebrou nada do busão, deixa eu ver. O busão tá inteiro, tá intacto? Tá intacto. Tá intacto, beleza, galera. Vamos pegar os passageiros e vamos seguir viagem. Levar o pessoal embora. Acho que o pessoal tá indo embora da empresa aqui. Estamos chegando, graças a Deus. Eu nem vou acelerar muito, tô de quarta já. 40 por hora, não, não, não. Calma. Ah, é uma madeireira. É uma madeireira, galera, ó. Beleza. Cadê os caras? Será que são aqueles lá na frente lá? Vamos pegar eles aqui. Segura. Vou manobrar aqui, porque parece que eles estão nessa casa aqui, galera. Vamos manobrar, vou botar de ré ali. Acho que eles vão sair daquela casa. Botar do lado dessa carreta de tora mesmo. Vamos abrir a porta e vamos esperar o pessoal entrar. Não sei se aquela turma lá também vem, ó. Aqueles três lá, não sei se vem também, não sei. Beleza. Puxa o freio de mão. Vamos abrir a porta aqui pra eles. E vamos esperar eles entrar. Aí, galera, o pessoal já entrou no busão. Deixa eu levantar ele aqui, que eu tinha rebaixado para o pessoal entrar. Levantamos ele. Vamos fechar as portas, né? Fechar todas as portas. E... vambora, meus queridos. Vambora, vamos seguir viagem aqui. Levar os passageiros pra casa, beleza? Sai daqui do interiorzinho da fazenda, da madeireira. Ônibus carregado, deve ter quantas pessoas aqui? Hã? Me diz. Deve ter umas... deve ter umas 20 pessoas, eu acho. Dentro do busão. Já deixa o teu joinha, compartilha e segue a página aí pra não perder os próximos vídeos, beleza? Vambora. Ônibus cheio. Olha lá como é que vem. Só ali dentro, tudo durinho. Agora vambora. Agora vamos ver como é que se comporta o busão naquele trecho de atoleiro, né? Levantei bem à frente. Vou pegar o farol. Eu quero ver agora. Parece que ficou até mais firme o ônibus. Não tá pulando tanto. Ó, não tá pegando tanto, ó. Ficou pesado. A suspensão tá trabalhando melhor assim. Não sei. Não sei se é impressão minha, ó. Tô a 55 por hora aqui. E ele tá indo bem. Já tem a quinta. E ele vai bem, galera, ó. Tá indo bem, trechinho tá esburacado, mas ó, tá indo bem, ó. Vamos acelerar que já tá. Já estamos há muito tempo nesse trecho aqui. Vamos acelerar, galera. Ó, curva. Não tem movimento na pista, coisa linda. Se tiver, a gente tem que frear rapidão. Opa, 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 opa. Ó. Segura. Segura, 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 segura. Ah, o trecho de atoleiro, ó. Agora vamos ver como ele se comporta aqui no trecho de atoleiro. Ele vai bem. Reduzir um pouquinho. Não, tá indo bem, galera. Tá indo bem, trechinho de atoleiro, ele tá indo bem. Tá baixo, já baixou sozinho. Baixou a suspensão, por isso pegou um pouquinho a frente ali. A frente ou o fundo, não sei. Não, tá indo bem, galera, tá indo bem, graças a Deus. O ônibus tá indo bem. Tanto no atoleiro, quanto na estradinha de chão. Ó, ônibus escolar que veio buscar o pessoal da empresa. Ui, quase bati. Caramba. Quase bati. Tá indo bem, ó, subido isso aqui, ó. Tá subindo bem também, ó. Tem pressão. Tô de quarta, galera.
quarto e a gente tá subindo bem. O ruim é se o cara encontra um carro no... vindo de lá pra cá, né? E aí a gente tem que parar, encostar no... no acostamento, raspando na cerca ali, ó. Aí depois embalar de novo é complicado. Às vezes o cara tem que voltar na resinha, né? Pra embalar e seguir viagem. Eu acho que aqui, agora é aquele trecho que a gente vai passar dentro d'água. Eu não tô enganado, pelo jeito que tá aqui, eu acho que é. Agora a gente passa dentro do rio, de volta. É, ó, ali, ó, ali, ó. Tá ali o trechinho do rio de volta. Vamos ver como ele se comporta agora. Pesado, né? Ó, pegou um pouquinho à frente. Não adianta, é trecho de estrada de chão, o cara tem que ficar sempre esperto. Ó, dois. Ai. Então aí, vamos passar devagarinho, né? Passar devagarinho, de primeirinha, na hora que a gente... na hora que a gente embicar ali, a gente acelera pra ele subir. Beleza, agora. Bora, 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 acelera. Se patinar aqui, a gente volta. Um pouquinho, galera. Bora, meu querido. Joga pra cá, joga pra lá. O esquema é esse, ó. Assim a gente não fica atolado. Foi. Calorão, vambora. Passou. Obrigado. Aí tá aí, pessoal. Tranquilo no mamilo, fora da nave. De boa na lagoa. O trechinho. O toleiro é bruto. Não. Vou botar a quinta, não, tá louco? Fica agoniado pra acelerar. E aí engatar a quinta aqui na estrada de chão, não. Sem condições de engatar a quinta. Meu medo é quebrar esse ônibus, galera. Ficar pegando o fundo dele aqui, ó. E acabar quebrando, danificando igual o nosso 112 que tá lá na mecânica pra vender, né? Tá lá no chão da mecânica. Eu acho que aqui é o final da estrada, é aqui mesmo, né? Foi por aqui que a gente entrou. Ah, é ali, ó. Estamos chegando, graças a Deus. Estamos chegando no final da viagem. Deixar o pessoal ali. E os familiares já estão esperando pra levar o pessoal embora. Não vou levar até a casa deles, né, galera? Cada um na sua casa, não vou levar não, né? Só vim buscar eles aqui no interior. Está tudo junto. A empresa paga, né? Cada um vai pra sua casa com seus parentes. Bora. Vamos sair aqui. Ali na frente. Não tem carro. O movimento tá bem fraco hoje. 10h30 da manhã. Aqui, ó. O pessoal já tá esperando ali com os carros parados aqui, ó. Esperando pra levar os passageiros embora. Beleza, galerinha? Chegamos, graças a Deus. Viagem meio complicadinha, né? Que era muito atoleiro. Até acabou sujando aqui bastante o busão, ó. Mas de resto, foi tudo bem. Vamos baixar aqui. A traseira, a frente. Deixa eu puxar o freio de mão. Vamos abrir as portas. E viagem concluída com sucesso. Deixa o joinha. Compartilha, segue a página aí. E em breve a gente vai comprar o nosso caminhão novo. Vou vender o 112 lá. E vamos comprar o nosso caminhão novo. Acompanhe os próximos vídeos da nossa série Vida de Caminhoneiro. E quem quiser me seguir lá no Instagram, @canalgabrilho, beleza? Vou nessa, um abraço pra vocês. Tudo bom. Fui!